Aí vem o Aldax no ataque, o cruzamento direto no meio. O Paulão fez o corte. Fuster. Aí vem ele. Vai ganhando de todo mundo. Tomou um rapa do Bruno Paulo. É lance para cartão, hein? Por essa falta impedindo a progressão do Fuster. Bola dividida do Gabriel Dias. Sobra do Fuster. Que tapinha pro Bruninho. Sai bem com a bola dominada. Deu um tapa inteligentíssimo aqui na direita pro Fuster. Dominou, fez o corte para a perna esquerda. O cruzamento forte no meio. O torcedor reclama. Um lance lá, um lance cá. Esse do Mogi. Olha o cruzamento no meio. A passagem do Lucas Farias. O cruzamento da direita bateu no zagueiro Elton. Que jogada bonita, hein? Mostrou muita categoria ali o Fuster. Arrumou para o pé direito, bateu em cima do zagueiro Wesley Matos. Olha a sobra do Mogi Mirim, bateu para o gol Fuster, o goleiro põe para escanteio. Dá uma freada, o passe foi errado, tirou o Josa, sai jogando o Fuster. Tem dois ali em cima dele, o Fuster vai costurando, vai levando. Tá jogando o Mogi. Fuster fez a jogada, o torcedor gostou. É pro Mancini. Partiu Xavier lá pela esquerda. Ele faz o lançamento. O Fuster corta pro time do Mogi Mirim. Yeah.